Boa tarde, vamos a mais uma atividade, tá? Essa é uma atividade bem simples, tá? Nós vamos procurar aqui fazer com os materiais que vocês possam ter em casa. Pregador de roupa, um copo e uma bola feita com papel, uma bolinha de ping-pong normal, tá bom? Então vamos à nossa primeira atividade. Vamos montar uma fogueira, tá? Utilizando pregadores. Vamos tentar fazer essa fogueira o mais alta possível, tá? Tá bom? Aí você vai deixando a criança fazer o máximo que ela puder. Lembrando que, dependendo da quantidade de pregadores, vai chegar um ponto que a nossa fogueira vai desmoronar, né? Vamos ver até onde nós conseguimos fazer aqui, tá bom? Então vamos lá. Tá subindo a fogueira, hein? Aproveitando a época junina, né? Opa! Aproveitando a nossa época de festa, que esse ano vai ser em casa, né? Devido a esse problema que nós estamos sofrendo aí, então vai ser tudo em casa, só com quem fica na casa, nada de ninguém na rua, né? E cada um no seu quadrado. Então aqui, ó, os pregadores acabaram. Então a nossa fogueira termina aí. É claro que a criança, tendo mais pregadores, essa fogueira iria aumentar. Chegaria a um ponto que iria desmoronar. Esse é interessante, ver o máximo que a criança consegue fazer, tá? Nossa segunda atividade, uma bolinha de papel, fiz de papel, e a caneca, que cada criança tem a sua, ou deve ter, tá? Joga e pega. De novo. Joga e pega. Pra gente é simples, né? Mas para a criança é complexo. E a nossa terceira tarefa, atividade, uma palma, 2 palmas, 3 palmas, 4 palmas, 5 e assim sucessivamente. É claro que a criança vai ter uma certa dificuldade, o que é normal, que para a gente é simples, para a criança é complexo. Espero que tenham gostado, um abraço, fiquem com Deus.